Agora vamos só fazer o seguinte. Vamos só fazer o seguinte. Eu quero ouvir de novo, só para as lentes agora. Porque agora, gente, é questão de... Eu sou péssimo em calcular. Silas, tem mais de 1 quilômetro para lá, não tem? Mais de 1 quilômetro para o outro lado. Então, agora quem estiver ouvindo, vai fazer o coração bater mais forte, dizendo: eu sou brasileiro. Como ensaio tá bom, agora vamos explodir. Agora pra papai do céu ouvir lá em cima. Agora, quem acredita em Deus, levanta a mão. Eu posso pedir uma salva de palmas para Jesus. Que Ele abençoe esse lugar. Que o Espírito Santo de Deus esteja presente. E que a paz esteja aqui, neste lugar. Que o Jesus levante sobre ti o teu rosto. E lhe traga a paz tão esperada. Porque nós somos brasileiros. Palmas. Bolsonaro. Cansado aí! Olha o forró do sanfoneiro Gilson Machado!
Seguinte, gente. Acabou de sair do local, já está a caminho da Paulista. Tá chegando. O nosso Bolsonaro, ou como você queira chamar, Jair Bolsonaro! Seguinte, gente, segurou. Lembra daquele silêncio que eu falei? Ele está a 5 minutos daqui, a gente está acompanhando. E agora, eu queria pedir um silêncio, já que esse vento sopra aqui nesse momento, nos traz um refrigério para a alma. Atenção, produção de vídeos aí. Eu queria que soltasse nesse momento o vídeo número 2 do Pancadão, que está com áudio, que conta um pouquinho desses momentos que nós vivemos durante a campanha em todo o Brasil. Por favor, peço a atenção de vocês que assistam nesse momento. Bolsonaro, brasileiro quer o mito, volta, volta, Bolsonaro, brasileiro quer o mito, volta, volta, Bolsonaro. O Brasil quer Bolsonaro. O brasileiro quer o mito, volta, volta, Bolsonaro, brasileiro quer o mito, volta, volta, Bolsonaro, brasileiro quer o mito, volta, volta, Bolsonaro, brasileiro quer o mito, volta, volta, Bolsonaro. É o capitão, é o capitão. É o capitão, capitão Bolsonaro. É o capitão, é o capitão. É o capitão, capitão Bolsonaro. É o capitão, é o capitão. É o capitão, capitão Bolsonaro. É o capitão, é o capitão. É o capitão, capitão Bolsonaro. Ah, o que que é isso? Quanta gente boa aqui agora com o mito. Eita, povo alegre, eita, que povo bonito. Se ligue no que eu vou falar. Bolsonaro vai voltar. O Brasil quer Bolsonaro. O brasileiro quer o mito, volta, volta, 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 Bolsonaro. O Brasil quer Bolsonaro. Brasileiro quer o mito, volta, volta, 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 Bolsonaro. O vídeo tá lindo ou não tá lindo? É volta, volta, Bolsonaro. Entenda bem. Volta, volta, Bolsonaro. Não entenda diferente. É por isso que nós infinitamente
não podemos deixar de agradecer as milhares e milhares de pessoas que chegaram aqui. A partir de agora o chão vai tremer, nação brasileira! Chegou! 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 O mito do Brasil! Jair! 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 Jair Messias Bolsonaro! E aqui já está ela! Atenção, Roberto! Acaba de chegar a nossa... Quero só ouvir, segura a música. Vamos só ouvir o... Michele! Quero ouvir! De novo! A eterna primeira dama do Brasil, Michele, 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 Michele Bolsonaro! Ó, gente, o Flávio me disse aqui agora, como o ensaio ficou muito bom. Foi só uma pegadinha para vocês. Chegou a Michele, já está aqui, e eu tenho certeza absoluta que ela amou o carinho de vocês, dizendo, Michele, vamos lá, galera! Quero ouvir de novo. Michele! Eita, desculpa.
saber. Pátria, família e liberdade. Obrigado, meu Deus, por esse momento. Alô, Brasil! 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 Alô, Brasil!
Seguinte, gente. Agora, os nossos drones vão mostrar a verdadeira quantidade de gente. Então, quando o drone for passeando no meio de vocês, podem dar tchau, podem acenar, podem cumprimentar, porque a partir de agora é a imagem oficial do evento! Alô, Brasil! Alô, Brasil! Alô, Brasil! Deus, pátria, família e liberdade. Obrigado, meu Deus, por esse momento. Tá lá em cima. Pode acenar, pode movimentar, pode tremular as bandeiras de um lado pro outro, Brasil! Essa é a imagem que entra pra história do Brasil! Tchá, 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 tchá. Bolsonaro. Alô, Brasil! Alô, Brasil!
Aí, Cabo Bebeto. Grande abraço, meu rei. Obrigado aí pela caravana do pessoal de Alagoas. Um grande abraço. Sucesso pra vocês. Obrigado mais uma vez pelo carinho. Deus abençoe. Valeu, meu irmão. Tamo sempre junto. Segurou agora, Roberto. Pessoal, vai chegar bem aqui agora, ó. Vamos fazer aquilo que a gente ensaiou, para que ele desça com aquele coral lindo do Brasil, cantando: Eu sou brasileiro. Alô, Brasil! Alô, Brasil! A partir de agora, chegou! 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 O mito do Brasil! Jair! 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 Jair Messias Bolsonaro! A partir desse momento, ele já caminha para subir e adentrar esse palco, o palco da verdadeira democracia. A nação brasileira já começa a bater o coração mais forte, porque a partir de agora o chão vai tremer, porque chegou o nosso mito, Jair, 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 Jair Bolsonaro! E liberdade. Obrigado, meu Deus, por esse momento. E nesse momento, ele pede paciência porque ele quer passar aqui o alambrado cumprimentando todo mundo. Ele está fazendo a volta, cumprimentando todos que estão no alambrado. Todos querem tocar, todos querem pegar naquele que representa a democracia brasileira. Aqui está ele, o nosso mito, Jair Bolsonaro! E neste momento, vamos receber com uma salva de palmas, com carinho especial, o governador de São Paulo, que já sobe nesse trio. Ele é Tarcísio, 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 o nosso governador!
E agora vamos cumprimentar. Agradecemos também a presença do governador do estado de Goiás. Ele que está aqui, Ronaldo Caiado. O nosso grande governador de Santa Catarina. Aqui está ele, Jorginho Melo. Alô, Brasil! Alô, Brasil! Acaba de chegar o nosso deputado federal, Nicolas Ferreira! Alô, Brasil! Atenção! Olha o Nicolas aí, minha gente! Alô, Brasil! Deus, pátria, família e liberdade. Obrigado, meu Deus, por esse momento. Alô, Brasil! Pessoal que está na porta aqui, por gentileza, afasta um pouquinho só para dar para o pessoal entrar. Por gentileza, afasta um pouquinho. Prefeito, presidente da Assembleia aqui, por favor. Cuiabano Lima também.
Pessoal ali, por favor, só afasta um pouquinho, senão não consegue subir. Ok? Afasta um pouquinho, por favor. Alô, Brasil! Alô, Brasil! Alô, Brasil! Atenção, Romério, corta o micro... Corta aí, por gentileza. Ô, minha gente, que tá aqui embaixo fazendo confusão, só sobe quem tem pulseira verde. Por favor, não vai subir, não adianta. Só vai subir quem tem a pulseira verde. Pra que essa briga aí, meu filho? Tá organizado, não adianta chorar. Não dá todo mundo no caminhão, por favor! Vocês vão dar vexame aqui para essa multidão? Só sobe quem tá de pulseira verde! Afasta aí, minha gente! Não,
Brasil! Oh, olha aqui, ó. Oh, o deputado com a pulseira verde. Pedro Lupion. Pedro Lupion. Deixa ele passar aí, por favor. Pedro Lupion. Deixa ele passar. Deixa ele passar, Pedro Lupion, ele aqui, ó, por favor. O fotógrafo do presidente. O fotógrafo do presidente que está de chapéuzinho aqui. Deixa ele entrar. O fotógrafo do presidente é ele. Isso. O amigo de cowboy aí, ó. Aqui, ó, ó. Pode deixar esse. Passar, por favor. Por favor. Deixa ele entrar, pô. Abre aí, meu filho. Deixa ele entrar. Ele aqui, ó. Esse aí, que tá com o microfone na mão. Deixa ele entrar. Esse que tá com o microfone na mão. Deixa ele entrar, por favor. Segurou, segurou, segurou. Ok, eu entendi. Aonde está a pessoa passando mal? Por favor, me levante a mão ali. Por gentileza, abre um corredor que o pessoal vai passar para resgatar, ok? Por gentileza. Deixa eu ir aqui na direção. Por gentileza, equipe de segurança. Aqui, ó. A pessoa está passando mal a uns 50 metros aqui, 30 a 40 metros, nessa direção. Queremos agradecer ao carinho que o Brasil... Segurou o som, Roberto.
O Brasil traz a esse grande jornalista de Portugal, que agora recebe o carinho dos brasileiros. Eu sei que você está emocionado, eu sei que o Brasil nesse momento lhe recepciona, e esse é o verdadeiro Brasil que recebe o seu trabalho! E eu vou garantir que a Europa e o mundo vai saber a verdade sobre o Brasil. O mundo vai saber que vocês precisam de liberdade, que vocês precisam de... Não podem ter censura, não pode haver perseguição, não podem obrigar bebés a serem vacinados. Eu prometo, esta mensagem, esta imagem vai correr a Europa toda, o mundo todo. Liberdade! Obrigado, Sérgio. Que Deus abençoe você. Obrigamos mais uma vez. Obrigado à nação brasileira! Alô, Brasil! Alô, Brasil! E atenção, galera. Falta 2 minutos. Todos sabem o quanto ele é pontual. Faltam 2 minutos para ele subir. Às 3 horas, como ele marcou. Mas antes, porém, permita-me aqui, a nação brasileira, cumprimentar o grande Marcos Pontes, o nosso senador. Receba o carinho ao lado do Cuiabano Lima. Aqui estão eles, a nação brasileira. Cumprimenta Jair, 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 Jair Bolsonaro! Alô, Brasil! Alô, Brasil! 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 Alô, Brasil! Alô, Brasil! Agora sim! Aqui está ele! O mito do Brasil! Jair! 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 Messias Bolsonaro! Alô, Brasil! Alô, Brasil! Alô, Brasil! Nesse momento, eu quero ver as bandeiras tremulando de um lado para o outro e todo mundo levantando os braços e balançando de um lado para o outro. Alô, Brasil! Alô, Brasil! Alô, Brasil! We'll be right back.
Alô Brasil! Alô Brasil! Alô Brasil! Pessoal, agora, atenção pessoal, pessoal da segurança, eu vou pedir aqui em cima, façam um corredor aqui no meio, porque o presidente vai precisar falar dos dois lados. Ok, gente, quem vai falar, vai precisar falar dos dois lados. A partir de agora, eu quero pedir que a segurança monte uma barreira aqui no meio, para que a gente possa transitar, ok? Alô Brasil! Minha gente, quero pedir licença para vocês agora. Lembra que a gente fez um combinado? Quem aqui está comprometido com a paz desse evento, levanta os braços. Eu posso pedir uma salva de palmas para Jesus, uma salva de palmas para Deus, que o Espírito Santo do Senhor esteja presente nesse lugar. E agora, essa mesma salva de palmas, eu gostaria de receber para esta mulher que representa as mulheres brasileiras. Ela é Michele, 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 Michele Bolsonaro! Atenção, Roberto. Agora. Tá aí, Michele. A demonstração de carinho para você. E agora, Robério. Aonde tem Bolsonaro, tem bandeira do Brasil, tem verde e amarelo e tem o hino nacional brasileiro!
E agora, minha gente, eu gostaria de pedir a atenção de todos vocês, porque nesse momento eu vou convidar para fazer o uso da palavra, ela que representa não só o maior ministério de todos, mas o ministério da família, a família que cada um tem. Então, eu gostaria nesse momento de convidar a eterna primeira dama do Brasil, Michele Bolsonaro, para trazer as suas palavras e uma oração à nação brasileira. É com vocês, Michele, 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 Michele Bolsonaro! Boa tarde, Paulista! Boa tarde, mulheres e homens de bem! Boa tarde! Nós somos gratos a Deus por esse dia tão lindo, pela sua misericórdia, pelo seu amor e pelo seu cuidado. Deus é maravilhoso em tudo que Ele faz. E não tem como não se emocionar vendo o exército de Deus nas ruas, vendo o exército de homens e mulheres patriotas que não desistem da sua nação. Quantos viajaram dias, quilômetros para estarem aqui? E aqui fica o meu agradecimento a cada um de vocês, por vocês saírem das suas casas, saírem da zona de conforto para dizer que o Brasil é do Senhor, para dizer que nós somos um povo de bem, um povo que defende valores e princípios cristãos, um povo que ama essa nação e que aprendeu a acreditar que ela tem promessas e que elas vão se cumprir. Em um momento tão difícil da história, meus amados, desde 2017, nós estamos sofrendo. Nós estamos sofrendo porque exaltamos o nome do Senhor no Brasil, porque o meu marido foi escolhido e ele declarou que era Deus acima de todos. E se é difícil com Deus, com certeza é impossível sem Ele. E quantos ataques, meus amados, quantas injustiças. Mas eu aprendi naquele leito de hospital, aonde os médicos falaram que era só Deus, e eu ajoelhei e falei: Senhor, não cai um fio da nossa cabeça e uma folha de uma árvore sem a sua permissão. E a partir daquele dia a minha fé foi renovada. Eu me senti forte. Eu me fortaleci em Cristo para estar ao lado dEle. Eu não pedi para estar aqui. Aprove o Senhor nos colocar à frente desta nação. Aprove Deus nos colocarmos na presidência da República.
para que a gente pudesse trabalhar e fazer a verdadeira justiça social na vida daqueles que mais precisam. E hoje o povo brasileiro sabe a diferença de um governo justo, de um governo ímpio. Essa semente foi plantada e nós vamos colher. Os nossos filhos e netos colherão um Brasil abençoado e próspero, porque a nossa nação, ela é rica, abençoada. Ela só está sendo mal administrada. Meus amados, e aqui eu quero direcionar a minha palavra para as mulheres. Como é difícil, deputadas. Como é difícil, vereadoras. Como é difícil, prefeitas. Como é difícil para nós, mulheres, estarmos à frente da política. O assassinato de reputação, ele é diário. Mas algo muito maior e muito mais forte nos move para que a gente continue lutando pela nossa nação. Sim, por um bom tempo nós fomos negligentes, sim, ao ponto de falarmos que não poderiam misturar política com religião. E o mal tomou, o mal ocupou o espaço. Chegou o momento agora da libertação. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Foi o versículo que ele usou em toda a campanha e eu creio que isso foi gerado no mundo espiritual. Porque eu creio num Deus vivo, um Deus todo-poderoso que é capaz de restaurar, de curar a nossa nação. Não desistam, mulheres, homens, jovens, crianças, não desistam do nosso país. Continue orando, continue clamando, porque eu sei que o nosso Deus do alto céus, ele irá nos conceder o socorro. E nós estamos aqui neste dia, um dia marcado, para dizer que nós amamos o Brasil. Para dizer que nós estamos aqui não num propósito de poder, mas num propósito de libertação, num propósito de prosperidade para o Brasil, para que possamos ser usados como instrumento de bênção, para abençoar as pessoas, para livrar as nossas crianças da morte, para levar o alimento ao necessitado, para proteger as viúvas. E aqui eu quero agradecer a todos os nossos intercessores. Quero agradecer à Igreja Brasileira que tem orado por nós. Não tem sido fácil, mas nós só estamos de pé porque o Senhor tem nos sustentado através da oração de vocês. Eu não posso, meus amados, nenhum momento não glorificar o nome de Deus, porque eu vivo um dia de cada vez. Eu vivo um dia de cada vez. Mas eu sei que Ele me ama. Eu sei que Ele nos escolheu. E eu não estou aqui. Eu não estou aqui para questionar, eu só estou aqui para te pedir, Pai, nos ajuda a sermos obedientes neste propósito, nessa missão. Quantas dores, meus amados, quantas dores, reflete na família, quanta maldade, mas o Senhor está por nós. E nessa tarde, pastor Silas Malafaia, eu quero te agradecer por essa mobilização, pelos seus intercessores, a nossa amada irmã Hilda, que está do outro lado, eu acabei de vê-la ali na frente, ao nosso querido governador Tarcísio, ele abriu as portas da casa dele para a gente, governador Jorginho, Zema, tem mais algum governador? Caiado, os nossos deputados, senadores, a nossa vice-governadora do Distrito Federal, Celina Leão, não sei se ela já conseguiu subir,
prefeitos, vereadoras, todas as autoridades que aqui estão presentes no ato pacífico de civilidade pelas nossas liberdades. Nós temos que lutar por elas, meus amados. O nosso país é tão rico e tão abençoado que eles têm sede para tomar de nós. E nesse momento, a palavra de Deus fala que o que está ligado na terra será selado nos céus. Eu gosto muito, sempre, todos os dias, de declarar a palavra do Senhor e profetizar as bênçãos do Senhor para a nossa nação. E aqui eu quero declarar Salmos 24, que foi o Salmos que eu declarei os 4 anos de governo como primeira dama. E ao final, eu gostaria que vocês dissessem amém, amém. E eu aprendi a glorificar ao Senhor em qualquer circunstância, porque eu adoro e amo a Deus não pelo que Ele pode me proporcionar, mas por quem Ele é. E eu gostaria que vocês fizessem a mesma coisa. Em um único ato e uma única voz, nós dessemos 7 glória a Deus. Mas glória a Deus, o primeiro glória a Deus, você imaginando o nosso Brasil liberto. O segundo glória a Deus, famílias restauradas. O nosso Brasil livre da corrupção, livre da iniquidade. Pense, mentalize o que vocês quiserem, mas falem com coração. Vamos romper os céus. Eu creio que Deus vai ouvir a nossa oração. Salmos 24. Do Senhor é o Brasil e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam, porque Ele afundou sobre os mares e afirmou sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor? Ou quem estará no seu lugar santo? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega sua alma à vaidade e nem jura enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Esta, o Brasil, é a geração daqueles que te buscam, daqueles que te buscam, que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei do Brasil. Quem é este Rei da Glória? É o Senhor, forte e poderoso, o Senhor poderoso na guerra. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Povo brasileiro, respondam: quem é este Rei da Glória? É o Senhor dos Exércitos, Ele é o Rei da Glória. Pai, nós te agradecemos por essa tarde, Senhor. Nós te agradecemos porque o Senhor é o Deus de amor, o Deus de provisão, o Deus de cuidado, o Deus de libertação, o Deus que restaura, o Deus que realiza milagres. E nós te pedimos que os teus anjos estejam acampados aqui, Senhor. Que o Senhor possa levantar o teu muro de fogo, assim como em Zacarias 2:5. Que o Senhor possa nos proteger. Que o Senhor possa dar ordem aos teus anjos para que o Senhor nos guarde debaixo das tuas asas. Que possamos estar protegidos. Que o teu sangue precioso esteja sobre cada vida aqui presente. Cada família aqui representada seja guardada e abençoada. Que tudo que leve o nosso nome seja abençoado. Que não sejam as nossas palavras, Senhor, mas que sejam as palavras vindo do Teu trono. Nós Te amamos, Pai. Nós Te amamos e Te pedimos que o Senhor estabeleça o Teu reino no Brasil. O Teu
de glória, o teu reino que é justiça, paz e alegria. O Senhor ama a verdade, o Senhor ama a verdade e odeia a iniquidade. Senhor, essa tarde é para ti. Entrega, Senhor, o que o Senhor tem para nós. Sara a nossa nação. Lembra de nós. Lembra dos nossos louvores, das nossas adorações. Lembra dos altares que foram levantados para adorar o teu nome e dizer que o Senhor é o Senhor do Brasil. Somente o Senhor é o Rei dos Reis. E não há portas do inferno que se prevalecerão na nossa nação. Eu louvo o teu nome e te agradeço, Pai. Peço que os teus olhos estejam sobre as nossas vidas. E aqui a tua verdadeira Shalom esteja dentro dos muros de Israel. Nós abençoamos o Brasil. Nós abençoamos Israel. Em nome de Jesus. Amém. Aleluias. Aleluias. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos lá no 7. Glória a Deus. Vamos lá. Glória a Deus. Glória a Deus. Ai. Glória a Deus. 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 Aleluia. Deus é bom. Deus é maravilhoso. Beijo, irmã Hilda. Te amo, amada. Obrigado, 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 obrigado. A nossa eterna primeira-dama Michelle Bolsonaro. E agora, minha gente, eu quero só pedir a atenção de vocês, porque nós vamos convidar para fazer o uso da palavra este combativo deputado federal pelo estado de Goiás. Ele é Gustavo Gaia! Boa tarde, paulista. Boa tarde, Brasil. Boa tarde, patriotas, povo que ama essa nação. Antes de começar a minha fala, eu quero deixar registrado algo que torna esse momento único na história do nosso país. Nós temos aqui agora mais de 100 deputados federais de todos os estados do Brasil. Eu peço a todos uma salva de palmas para todos os deputados que vieram para cá hoje, mesmo sabendo que não falaria, mesmo sabendo que não teria o direito à fala, eles falaram: eu vou! Eu preciso comparecer, porque esse momento é histórico. Deputados federais, senadores que também vieram para cá, que muitos sabem que também não poderão falar, por causa do tempo. Mas eles merecem nosso respeito, porque vir aqui hoje é colocar um alvo gigantesco nas nossas costas. Uma salva de palmas também para os governadores que vieram para cá hoje. Esses merecem o nosso respeito de agora em diante, porque não é fácil escolher estar do lado certo da história. Bolsonaro sempre fala: é muito mais fácil ficar do outro lado, é muito mais fácil aceitar o lado de lá, porque o lado certo corre riscos hoje em dia. O que está acontecendo ali? Por gentileza, tem alguém aí? Bombeiros, por favor, tem alguém passando mal ali? Por favor, a gente solicita que a prioridade é a pessoa. Mas vamos lá, para a gente poder continuar, eu queria fazer uma pergunta para vocês. O que vocês estão fazendo aqui hoje? Não eram para vocês estarem aqui, de forma alguma. Tem um ano que vem sendo trabalhado uma narrativa para colocar medo no coração de cada um de vocês. Tem um ano que nós estamos sendo ameaçados. Tem um ano desde o 8 de janeiro. Pessoas que usam verde e amarelo são perseguidos, inocentes estão sendo presos. Tudo isso foi feito para que nunca mais
isso aqui acontecesse. Mas não só voltou a acontecer, como agora está batendo recorde. De um lado ao outro da Avenida Paulista. O povo brasileiro está dando um recado hoje. Hoje um recado está sendo dado. E o recado é: nós não vamos parar. Nós não vamos desistir. O Brasil é nosso. Nós sabemos que nós estamos do lado certo, mas sabemos que a vitória não vai vir fácil. A vitória, a glória, nunca é dada de bandeja. Ela só é dada para os corajosos, para os resilientes, para os verdadeiros, para os que acreditam. Então eu pergunto: você acredita? Eu não ouvi. Você acredita? Porque nesse momento, eles estão com medo. Nesse momento, eles estão a portas fechadas, conversando entre eles, se realmente o Brasil vai ser resgatado. Se eles vão dar conta de parar essa força que está crescendo no coração do povo brasileiro. E nós sabemos que foi Bolsonaro quem acendeu essa chama. A gente sabe quem acendeu nos nossos corações a vontade de resgatar esse país, o significado do patriotismo. Presidente, eu era só um professor de inglês, presidente. A minha vida era perfeita, mas eu ouvi o chamado do Senhor, assim como todos os deputados federais que estão aqui, os governadores e todo esse povo brasileiro de bem, que não vai parar de lutar pelo nosso país. Obrigado, pessoal. Deus nos abençoe. Obrigado, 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 nação. É o seguinte, vou convidar para fazer uso da palavra agora. Como diz a Bíblia, o que era Davi antes de enfrentar Golias? Era só um pequenino, mas se transformou num matador de gigantes. E agora eu quero chamar este homem de Deus. Ele é Nicolas, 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 Nicolas Ferreira. Boa tarde, Brasil! Hoje nós estamos dando um recado a muitas pessoas de que homens e mulheres com coração verde e amarelo não desistirão do nosso país. Mas também é um recado não somente aos poderosos, mas também para nós mesmos, brasileiros e brasileiras, que estavam desanimados, desesperançosos, de que essa geração será marcada por uma geração de homens e mulheres que persistiram e não desistiram. Eu gostaria de chamar o bombeiro para esse direção aqui, por gentileza. Tem uma pessoa passando mal, urgente. Aonde? Levanta a mão, por gentileza. Já está a caminho. Como eu dizia, nós temos diversas pessoas nesse país que ficaram desanimadas. Mas eu quero trazer aqui duas pessoas. Moisés, ele não chegou a ver e entrar na terra prometida. Mas teve um jovem chamado Caleb que entrou. Mas se não fosse a força de Moisés, Caleb não teria entrado. Talvez nós não veremos o Brasil prometido. Mas os nossos filhos, os filhos dos nossos filhos, verão um Brasil novamente verde e amarelo. O nosso inimigo ficou 12 anos, persona não grata, tentando a presidência da República, e ele conseguiu depois de 12 anos. Nós não temos o direito de ter menos persistência do que o nosso inimigo.
Isso daqui é a resposta de quando o nosso verdadeiro líder da nação, chamado Jair Messias Bolsonaro, se levanta, o povo se levanta também com ele. E eu gostaria de finalizar dizendo que a hora mais escura antecede o amanhecer. Talvez não hoje, talvez não amanhã, mas um dia nós veremos novamente um presidente de direita retornar à presidência da República do nosso país. O presente pode ser deles, mas o futuro será nosso. Que Deus sare essa nação. Muito obrigado. Alô? Eu só queria ouvir agora. Mais uma vez, tocou só rapidinho, só para tocar o coração do nosso presidente. Eu... Do outro lado. Eu quero ouvir de novo. Esse homem que também é um homem de Deus, esse homem que trouxe a palavra, ele que foi o terror da CPI da pedofilia, ele é o senador Magno Malta! Não temeis nem mesmo a morte, a não ser a morte espiritual. Disse Paulo, para tanto, para mim, para você, viver é Cristo, morrer é lucro. Brasileiros, cristãos, parece que nós estamos encurralados de frente do mar. E atrás está Faraó. E nós estamos no meio. Faraó com seus cavaleiros. Nós estamos no meio e o mar. Mas Deus alimentou Moisés dizendo: primeiro fiquem quietos. E em seguida, dizei ao povo que marche. Diga comigo: dizei ao povo que marche. Nós precisamos marchar. E se nós marcharmos, o mar vermelho vai se abrir. Se nós marcharmos, a tempestade vai cessar. A diferença entre nós e eles é que o mar fica revolto para nós. Fica revolto, mas fica para eles também. Mas a diferença é que Jesus está no nosso barco. Aproveito esses últimos minutos, presidente, para te dizer uma coisa. Você nunca esteve só. Quem te escolheu foi Deus. Nunca ficou só. E nunca ficará só. Diga comigo. Nunca. Nunca. O que você e sua família têm sofrido de sandices, anarquias, sofrido fake news, narrativas, presidente, nós estamos aqui para dizer, levanta a sua mão comigo. Diga, presidente, nós acreditamos e estamos com você. Eu sou um senador da República. Eu conheço a lei. Eu conheço a Constituição.
e nunca botei o galho dentro. Eu quero falar que o Brasil precisa restabelecer o seu Estado democrático de direito. Esse país é um país que tem uma Constituição e precisa ser respeitada. Tem três poderes, governadores, três poderes: poder judiciário, poder legislativo e poder executivo. Sem atropelos, um necessariamente precisa respeitar o outro. Chamo a atenção para o presidente do Senado, para o presidente da Câmara, para o presidente do Supremo, para o Executivo. E encerro nesse meio minuto. Já fui avisado pelo pastor Silas Malafaia. Diga comigo sobre Israel. Nenhum ditador no mundo. Eles atacam Israel. Eles atacam. Querem a destruição de Israel. Senhores governadores, nenhum deles teve a ousadia de tocar no genocídio. De tocar no genocídio de 6 milhões de judeus mortos. Mas aquele que hoje está na presidência da República do Poder teve a pachorra de tocar na memória dos inocentes, das crianças que morreram em campos de concentração, em mulheres, homens, 6 milhões de vítimas da ditadura de Hitler. Nós amamos Israel, nós amamos Israel. Presidente, eu quero que vocês gritem comigo e eu encerrei. Diga comigo: Brasil, nós te amamos. Bolsonaro, Deus te escolheu. Não existe homem, não existe papel, não existe força humana que possa contra o Eterno. O Eterno está sobre ti. O guarda de Israel não dorme e guarda você e a sua família. Que Deus abençoe o Brasil. O Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Obrigado, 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 Brasil! E agora, representando o governador Ronaldo Caiado do estado de Goiás, que aqui está, Jorginho Melo de Santa Catarina, que aqui está, Romeu Zema de Minas Gerais, que aqui está, eu quero convidar para fazer o uso da palavra. As árvores não comem o seu próprio fruto, o sol não se alimenta da própria luz, os rios não bebem da sua própria água. Ser feliz é muito bom, governador Tarcísio, mas saber que o povo brasileiro e a nação de São Paulo é feliz pelo que o senhor está fazendo, não tem preço. Vamos ouvir o nosso governador Tarcísio, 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 Tarcísio de Freitas. Boa tarde, São Paulo! Que festa bonita! Eu tenho certeza que vocês estavam com saudade de vestir o verde e amarelo. Quem estava com saudade aí? Não ouvi. Quem estava com saudade? Eu tenho certeza que vocês estavam com saudade do nosso sempre presidente Jair Bolsonaro. E quem estava com saudade, grita bem alto. E nós estamos aqui para celebrar hoje o verde e amarelo, para celebrar hoje o amor ao nosso país, para celebrar hoje o Estado Democrático de Direito, para entender os seus desafios. O desafio da representatividade. E esse desafio da representatividade só vai ser vencido com liberdade. Liberdade de expressão, liberdade de pensamento, de manifestação, sem nenhum tipo de censura. O desafio da segurança jurídica,
para que a gente tenha previsibilidade, para a gente trazer os investimentos que vão fazer a diferença no Brasil. O desafio da justiça social. E por falar em justiça social, eu quero lembrar aqui o período do nosso presidente Bolsonaro. Opa, tem alguém aqui que está precisando de ajuda? Vou pedir aqui para o nosso pessoal chegar ali. Por favor, vamos se direcionar para lá, vamos prestar o auxílio, vamos abrir aí para que as pessoas possam chegar. Mas eu preciso lembrar aqui do nosso presidente Bolsonaro, do seu legado. Presidente, vem para cá. Minha gente, quem eu era, não era ninguém. E o presidente apostou em pessoas como eu, como tantos outros que surgiram, que tiveram posição de destaque, porque ele acreditou. Nunca pegou nada para si, nunca quis o crédito, sempre entregou o crédito para quem trabalhava com ele. E aí vamos lembrar das coisas que aconteceram nesse período. Quem lembra que a água chegou no Nordeste, que a água chegou no Ceará, que a água chegou em Pernambuco, que a água chegou em Oiticica, no Rio Grande do Norte? Quem lembra aí? Quem lembra que quando as pessoas passaram necessidade, veio o auxílio emergencial? Quando as empresas iam quebrar, veio o benefício emergencial? Veio o Pronamp, Jorginho? Quem lembra disso? Quem lembra da retomada do transporte ferroviário? Quem lembra das pontes? Quem lembra das rodovias? Quem lembra da imagem do presidente levando água, abrindo um poço com o Rogério Marinho e botando as crianças lá para pegar aquela água que eles não tinham? Quem lembra do marco do saneamento que vai tirar tantas pessoas da chaga que é não ter o saneamento básico? Vai ser uma revolução, vai trazer investimento, vai mudar a vida das pessoas. Tanta coisa boa aconteceu. Quem lembra dos quase 500 mil títulos de terra que foram entregues nesse período? Do Pix. Gente, quem lembra do Pix? Quem usa o Pix aí? Quem usa o Pix? Isso mudou a vida das pessoas. E sem taxa, sem taxa. Hoje o Brasil, a nossa economia anda por causa do Pix. Um presidente que abaixou o imposto, aumentou a arrecadação e entregou o Brasil com superávit. Um presidente que só se preocupava com as pessoas. Eu estava na sala com o presidente e o Paulo Guedes, quando ele disse: se fecharem tudo, as pessoas não vão ter como viver. Precisamos bolar uma saída, precisamos de um auxílio. E quantas pessoas foram resgatadas? Quantas vezes ele entrou na casa das pessoas para abrir a geladeira, para ver o que as pessoas tinham? Quanta sensibilidade, quantas vezes ele chorou? Quantas vezes ele chorou por causa das pessoas? Quantas vezes ele dobrou o joelho a Deus? Um presidente que sempre respeitou Israel e a luta do seu povo. Um presidente que sempre defendeu a liberdade acima de tudo. Eu vou falar para o presidente, eu não vou chamar nem de presidente agora, eu vou chamar de Bolsonaro, meu amigo Bolsonaro. Você não é mais um CPF. Você não é mais uma pessoa. Você representa um movimento. Você representa todos eles que aprenderam, que descobriram que vale a pena brigar pela família, que vale a pena brigar pela pátria, que vale a pena brigar pela liberdade. Você nos ensinou valores, você nos mostrou o caminho. E por isso, nesse dia, a única coisa que a gente pode dizer é muito obrigado, Bolsonaro. Que Deus te abençoe. Nós sempre estaremos juntos. Fica com Deus, presidente.
É esse o governador que respeita o povo brasileiro. Esse homem que dá créditos àquele que verdadeiramente o ajudou, Jair Messias Bolsonaro. Agora, segura o som, Robério. Nós fizemos um combinado no início, lembra? Daquele silêncio da Paulista. Agora eu vou pedir para vocês. As manifestações de aplausos, vamos deixar todas para o final, porque eu gostaria que todos prestassem muita atenção nas palavras do grande idealizador deste evento, o homem que organizou esse evento, o homem que foi lá em Mambucaba e disse: nós vamos para a Paulista. Vamos ouvir o pastor Silas Malafaia! Olá, povo abençoado do Brasil. Que alegria estar aqui. Eu queria que vocês aguçassem bem o ouvido, prestassem bastante atenção no que eu vou falar aqui. Em primeiro lugar, eu quero deixar aqui o meu repúdio ao presidente Lula, que fez o Brasil ser vergonha no mundo inteiro. A fala dele não representa o povo brasileiro. O único presidente de um país democrático que recebeu elogio de terroristas assassinos do Hamas. Que vergonha! Agora, a partir de agora, por favor, sem nenhum, por favor, eu vou pedir, eu sei, o povo é animado, eu peço para não haver repercussão de nenhuma palavra. É muito sério o que eu vou fazer aqui e vou falar. Por favor, por favor, por favor, escute-me, por favor. Eu não vim aqui atacar Supremo Tribunal Federal, porque quando você ataca uma instituição, você é contra a República e o Estado Democrático de Direito. Mas eu vim fazer aqui, eu vou mostrar para vocês a engenharia do mal para querer prender Jair Messias Bolsonaro. A engenharia do mal para tirar o Estado Democrático de Direito. Eu vou mostrar fatos. Preste atenção, muita atenção. 7 de setembro de 2021. Eu estava aqui com o presidente no trio elétrico. Eu fui o penúltimo a falar e o presidente o último. Me lembro que o presidente, no 7 de setembro de 21, botou para quebrar em cima do ministro Alexandre de Moraes. Escute, escutem. Todo mundo em volta do presidente achava que, a partir daquela fala dele, se Alexandre de Moraes tentasse interferir no executivo, ele ia invocar o artigo 142 da Constituição. Estou falando de Constituição, para não permitir intromissão no executivo. Pasmem, o presidente que é chamado de truculento, o presidente que é chamado de um cara que não negocia nada, Michel Temer, patrono de Alexandre de Moraes, procurou o presidente. O presidente atendeu, falou pelo telefone com Alexandre de Moraes e o presidente cedeu e apazigou. Todos nós ficamos admirados e eu disse para ele: caramba, nós não esperávamos isso. O presidente, na linguagem popular, fumou o cachimbo da paz. Agora,
Eu vou correr com a história. 2022, Alexandre de Moraes assume o Tribunal Superior Eleitoral. E pasmem, uma resolução do TSE contra a lei eleitoral deu todo o poder ao ministro Alexandre de Moraes. Agora escutem, o procurador-geral da República, doutor Aras, entrou com uma petição no STF para derrubar essa resolução. O STF não aceitou. Todo mundo sabe como é que foi a eleição. Podiam chamar Bolsonaro de genocida, mas não podiam dizer que Lula é ex-presidiário. A eleição acabou. Eu tenho que correr com a história. A eleição acabou. Bolsonaro perdeu. Escutem-me. Silêncio absoluto de Bolsonaro. Não atacou ninguém. Não reclamou de ninguém. Não atacou Alexandre de Moraes. Não atacou o Supremo Tribunal Federal. E aí, o presidente do PL, Valdemar da Costa Neto, entra com uma petição no Tribunal Superior Eleitoral questionando o resultado das urnas. O que acontece? Alexandre de Moraes dá uma multa de deboche, 22 milhões de reais, o número do PL. Agora eu vou parar a história. E nós vamos retroceder na história. 2014, Aécio Neves, do PSDB de Alexandre de Moraes, perdeu a eleição. Dia 30 de outubro de 2014, o PSDB de Alexandre de Moraes entrou com uma ação no TSE, questionando o resultado das eleições e questionando as urnas eletrônicas. Sabe o que aconteceu? Nada! Nada! O PSDB de Alexandre de Moraes não foi multado. Era um direito constitucional questionar a eleição. Eu vou correr com a história. Bolsonaro calado foi embora para a América sem atacar ninguém, sem falar mal de ninguém. Chegamos no dia 8, o fatídico dia 8. Baderneiros que nós não concordamos quebraram em Brasília. Começou então a narrativa de golpe. Eu tenho algumas perguntas para fazer à imprensa que está aqui e ao povo brasileiro. Eu quero perguntar, primeiro, por que Lula saiu às pressas de Brasília e foi para Araraquara? A enchente em Araraquara foi dia 28 de dezembro. 10 dias antes, ele foi avisado que ia ter baderna? Outra pergunta, cadê os vídeos gravados pelas câmeras do governo? Cadê eles? Cadê os vídeos que estão em posse de Alexandre de Moraes? O povo tem que saber quem está por trás dessa safadeza e daquela baderna. E aí eu digo uma coisa para vocês. O ministro da Justiça, Flávio Dino, assistia da janela, não fez nada. O GSI e a ABIN informaram a Lula. E outra, escute, brasileiros, porque o chefe do GSI, general Gonçalves, porque Alexandre de Moraes
não mandou prender ele, porque ele não foi indiciado. Porque se foi golpe, ele foi a favor do golpe. Isso é uma vergonha, gente. É uma narrativa vergonhosa. Escute, escute, por favor. Isso aqui é sério. Eu estou mostrando a história real. Golpe contra um mandatário tem arma, tem bomba, tem planejamento mau. Uma mulher com a Bíblia e o crucifixo católica que entrou no Senado e sentou na mesa do presidente do Senado, golpista, 17 anos de cadeia. O Clezão, membro da minha igreja, trabalhador, foi ver a baderna, foi preso, doente. O procurador pediu a liberação dele. Alexandre de Moraes não deu. Ele morreu. O sangue de Clésio está na mão de Alexandre de Moraes e ele vai dar conta a Deus. Escutem, escutem. Eu volto à história e vocês vão ficar de boca aberta. 2014, o prédio da presidente do STF, Carmen Lúcia, foi pichado. O MST, em uma rede social, disse: fomos nós, não foram chamados de golpistas, não aconteceu nada. Outra, 2014, o deputado Vadir Damuz, do PT, disse: tem que fechar o STF, que eu não concordo. Não aconteceu nada com ele. 2006, escutem, o MST invadiu o Congresso Nacional, 24 feridos, um em estado grave. Sabe o que é que eles foram chamados? Manifestantes. 2014, o MST tentou invadir o STF. E deixa eu dizer uma coisa: se não fosse a coragem e o sangue dos policiais da PM de Brasília, ia ter uma carnificina. 30 policiais feridos, 8 em estado grave. Ninguém chamou de golpe, nem de golpista. Manifestantes. 2017, o PT invadiu o Congresso Nacional. Quebra, quebra. Sabe o que eles invadiram? Para derrubar o presidente Temer. Não foram chamados de golpistas, mas de manifestantes. 2017, tacaram fogo no Ministério da Agricultura. Ninguém chamou de golpista. Manifestantes, dona de casa, idosos, jovens que estavam em frente ao QG do Exército, desde que Bolsonaro perdeu a eleição, sem fazer nada, viraram golpistas. Escute, para você ficar estarrecido. Em junho, por favor, Corpo de Bombeiro, verifique algum problema ali. Ok, escute isso aqui, da repulsa, junho de 2018, José Dirceu, que pegou 30 anos de cadeia por corrupção, a segunda turma do STF liberou. Agora, pasmem, preste atenção, em outubro de 2018,
José Dirceu disse: tem que tirar o poder do STF. Olha o que que ele fala. Olha, o poder judiciário tem que acabar. Ninguém fez nada. Agora escute aqui, gente. Lula não foi julgado pelo STF, porque ele não tinha foro. Ele perdeu na primeira instância, ele perdeu na segunda, ele perdeu na terceira, e pasmem! O Supremo Tribunal Federal não deu habeas corpus a ele. O Supremo Tribunal Federal concordou que ele era corrupto e ladrão. Eu já estou encerrando. Bolsonaro, ele não tem foro no Supremo Tribunal Federal. Ele tinha que ser julgado pelas instâncias. Mas eu estou terminando a minha palavra e quero que vocês pensem, a imprensa pense, deputados, senadores e governadores, pare para pensar. Um Estado democrático de direito, como Estados Unidos, Alemanha, França, Itália e vai por aí afora, ninguém tem medo de falar em manifestação. Ninguém tem medo de expor seu pensamento nas redes sociais. Olha o que está acontecendo no Brasil. Deputado com medo de falar. Senador com medo de falar. Brasileiros com medo de falar. Que democracia é essa? Que o povo está com medo de falar. O Estado democrático está em perigo. Agora, minha gente, escute isso aqui. O Corpo de Bombeiros, atenda. Ok, obrigado. Atenda, obrigado. Eu estou encerrando porque eu vou fazer uma oração aqui. Escute o final da minha fala. Por favor, isso, obrigado. Já abriram um corredor. Escute. Alexandre de Moraes disse que a extrema-direita tem que ser combatida na América Latina. Como o ministro do STF tem lado? Ele não tem que combater nem a extrema-direita, nem a extrema-esquerda. Ele é guardião da Constituição. O presidente do STF, ministro Barroso, disse: nós derrotamos o bolsonarismo. Isso é uma vergonha, é uma afronta ao povo. Eu quero dizer, sabe quem é o supremo poder dessa nação? O povo! Todos nós temos que nos submeter ao povo. Eu vou terminar minha palavra e vou orar. E vou dizer uma coisa para vocês. Toda essa engenharia do mal, toda essa maldade contra Bolsonaro, covarde ao arrepio da lei e da Constituição. Mas, presidente, você com Deus é maioria sempre. E eu vou dizer uma palavra que eu disse para você algumas vezes no telefone. Eu não desejo isso para você, mas vou te deixar aqui uma palavra. Se eles te prenderem, você vai sair de lá exaltado. Você vai sair de lá exaltado. Se eles te prenderem, não vai ser para a tua destruição, mas para a destruição deles. Você vai sair de lá exaltado. Me perguntaram: pastor, o senhor não tem medo de ser preso? Eu respondo: quem está do lado da verdade, da justiça,
defendendo a maior perseguição política da história do país. Messias, Jair, Messias, Bolsonaro, o maior perseguido político da nossa história. Ter medo de ser preso por defender a sua liberdade e a liberdade do povo brasileiro é honra para mim. É honra para mim. Não tenho medo de ser preso. Vergonha é se calar. Vergonha é se esconder. Vergonha é fugir. Eu termino para orar citando um texto da Bíblia que me move. Hebreus 13, 6. O Senhor é o meu ajudador. Não temerei o que me possa fazer o homem. Deus abençoe você. Deus abençoe tua família. Deus abençoe a querida pátria brasileira. Deus nos livre desses homens maus. Eu sou desafinado, mas eu vou terminar antes de orar, cantando um pedacinho do hino da independência. Brava gente brasileira, longe vá, temor serviu ou ficar, a pátria livre ou morrer pelo Brasil. Ou ficar a pátria livre ou morrer pelo Brasil. Mais uma vez, brava gente. Eu vou levantar uma oração e nós vamos ouvir o presidente Bolsonaro. Por favor, se você concordar com a minha oração, quando eu disser amém, dê um amém retumbante. E ore. A maioria aqui são cristãos, respeitando as outras religiões e até quem não tem. Aqui tem muitos católicos que estão aqui. Tem muitos evangélicos aqui. Então eu vou orar. Nosso Deus e nosso Pai, eu estou na tua presença. Em primeiro lugar, quero pedir perdão pelos meus pecados. Quero pedir perdão pelos pecados da tua igreja. Eu quero pedir perdão pelos pecados do povo brasileiro. Estende as tuas mãos sobre essa nação, um povo pacífico, um povo alegre, um povo que acredita na família, um povo de ideais de liberdade. Deus, estende as tuas mãos sobre essa nação, livra essa nação de homens maus, injustos, corruptos, perversos. Que venha um tempo de paz em cada cidade, de prosperidade. Que venham tempos de bonança e de bênçãos. Deus, olha para o Brasil. O Brasil é do Senhor Jesus. Aqui tem um povo que te teme, mesmo com os nossos erros. Tu és o Deus da bondade e da misericórdia. Estende a tua mão sobre essa nação. Manifesta a tua justiça, mostra que tu és Deus. Eu te peço, eu te agradeço, no nome de Jesus, amém.
graças te damos, Senhor. Louvado seja o seu nome. Gente, a Bíblia fala que Sadraque, Mesaque e Abidnego, Deus não os impediu de entrar na fornalha, mas o Senhor o impediu de que o fogo o pegasse. Deus não impediu que Davi enfrentasse Golias, mas impediu que Golias fosse o vencedor. E hoje nós vamos dizer à nação brasileira que este homem está sobre as bênçãos de Deus e da nação brasileira. A partir desse momento, nós vamos ouvir, vamos clamar, vamos chamar, porque vamos ouvir o mito Jair, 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 Messias Bolsonaro! Meu Deus, esse povo brasileiro não merece estar vivendo por esse momento, onde tão poucos, pouquíssimos, causam tão males a todos nós. Nós sabemos que o mal não é eterno, mas lá na caixa de ferramenta, que a Bíblia brasileira, que a Bíblia cristã, está escrito que nós devemos fazer tudo o que está ao nosso alcance. Quando não mais for possível, entreguemos na mão de Deus. Nós ainda podemos fazer muito pela nossa pátria. A liberdade é um bem maior, mas ao longo dos meus 4 anos de presidente da República, nós aprendemos que esse bem não é pétreo, não é eterno. Como um grande amor, todos os dias você tem que se preocupar com a sua liberdade. Lembro lá, nos idos 2018, no dia 12 de setembro, em Juiz de Fora, cidade do nosso governador Zema, eu fui covardemente agredido. Um cara, ex-filiado ao PSOL, me esfaqueou. E eu lembro muito bem, fui muito bem atendido pelos médicos e enfermeiros da Santa Casa de Juiz de Fora. Depois vim para o Einstein, aqui em São Paulo. Nas mãos do Dr. Macedo, o outro milagre. Logicamente que eu devo minha vida a Deus, mas me lembro muito bem, naqueles momentos de rara lucidez, eu pedi apenas uma coisa a Deus: que Ele não deixasse órfã a minha filha Laura, então com 7 anos de idade. Por que eu falei isso? Porque quando a gente fala Estado Democrático de Direito, quando ele não é respeitado, nós fabricamos, ou melhor, aquela minoria fabrica órfãos de pais vivos. É lamentável o que vem acontecendo. O abuso por parte de alguns, que trazem a insegurança para todos nós. Quem sou eu? Eu sou igual a vocês. Sou aqui do lado, em direção a Curitiba, da pequena cidade de Eldorado Paulista. Talvez 4 mil habitantes, mas ali eu me criei, ali eu conheci a luta armada em 1970, onde foi executado pela esquerda, a pauladas, o tenente da então Força Pública de São Paulo, Alberto Mendes Júnior. Quis o destino que eu entrasse na carreira das armas, cursasse a Escola Preparatória de Cadetes em Campinas, Academia Militar em Resende, e saísse mundo afora.
Minha última unidade de combate foi na longíqua Niuaq, Mato Grosso do Sul. Dali voltei para o Rio e entrei numa campanha de vereador. Sem nada, consegui me eleger. Depois, me elegi deputado federal. Fiquei por 28 anos dentro da Câmara. Muitas vezes, discursando para as paredes. Mas sentia que algo estava para acontecer. Em 2014, disse que seria presidente da República, lá no sagrado pátio da Academia Militar das Agulhas Negras, em Resende. E aconteceu. E eu tinha que fazer algo diferente do que sempre fizeram pelo Brasil. Escolhi, após a posse, ministros técnicos e combatentes, muitos hoje consagrados na política, como o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, o homem que pegou um orçamento minúsculo e fez grandes obras pelo Brasil. E não só foi obras de infraestrutura, não. Obras também em portos e aeroportos, que são de infraestrutura, mas obviamente fora da área terrestre. Escolhi também, acabou de sair daqui, o Marcos Pontes, o ministro da Ciência e Tecnologia, que orgulha o Brasil, inclusive fora da nossa pátria. Tivemos a Tereza Cristina da Agricultura. O nosso agronegócio é um exemplo, é algo que nos orgulha a todos no Brasil. Inclusive, durante meus 4 anos, o MST não apareceu, não deu as caras, porque nós titulamos para mais de 400 mil pessoas o seu pedaço de terra. E deixo claro, 80% dos títulos foram para as mãos das mulheres. Assumimos 18 e 19. Aprovamos com o Parlamento Brasileiro a Lei da Liberdade Econômica. Entramos 2020. Lamentavelmente, a pandemia apareceu. Um sinal de interrogação para todo mundo, como em parte ainda é no dia de hoje. Fizemos o possível para atender a todos o Brasil. Demos auxílio emergencial para 68 milhões de pessoas. E as mulheres, mães, recebiam o dobro desse valor. Muita coisa foi aprovada, com programas de Pronamp e DEM, cuja iniciativa foi do então senador Jorginho Melo, atual governador do estado de Santa Catarina. Também, mais para o final do ano, aprovamos o Bolsa Família, onde o governo anterior pagava em média R$ 190,00, pagamos R$ 600,00 com responsabilidade fiscal. Com a ajuda do parlamento, tendo em vista a inflação no mundo todo, aprovamos não a redução, mas a total isenção de imposto federal para os combustíveis no Brasil. Em São Paulo, no final de 22, a gasolina ficou abaixo de R$ 5,00. O etanol ficou na casa dos R$ 2,50. Com esses ministros, como o João Roma, que está aqui, que cuidou dessa parte do social, nós fizemos o Brasil crescer. O Paulo Guedes foi um gigante na economia. Nós chegamos a crescer mais do que a China. Chegamos a ter, em 22, 3 meses de deflação em nossa pátria. Chegamos no final do ano. Depois daquela coisa que aconteceu em outubro de 22. E vamos considerar isso uma página virada na nossa história. Porque nós sabemos o que tem que ser feito para o futuro, para que todos não tenham dúvida da transparência daquilo que nós devemos ter, em especial quando se elege um representante nosso. Terminamos 22, deixamos lá um saldo de 54 bilhões de reais. O ano passado tivemos um déficit na casa dos 180 bilhões de reais. Mas a minha vida aqui, como eu convidei a vocês,
E eu estou muito orgulhoso e grato por vocês terem aceito esse convite. Que era para termos uma fotografia para o mundo, uma imagem para o Brasil e para o mundo, do que é a garra, a determinação do povo brasileiro. Essa fotografia está sendo inédita para todo o mundo. É uma mostra das cores da nossa bandeira, de quanto nós emocionamos como quando cantamos o hino nacional, ou quando vemos hastear a nossa querida bandeira verde, amarela e azul e branca. E com isso mostramos, com essa fotografia, que nós podemos até ver um time de futebol sem torcida ser campeão, mas não conseguimos entender como existe um presidente sem povo ao teu lado. Vocês nos traz a esperança, nos traz a energia, nos traz a garra, nos traz certeza que temos como vencer. Nós não queremos o socialismo para o nosso Brasil. Nós não podemos admitir o comunismo em nosso meio. Nós não queremos ideologia de gênero para os nossos filhos. Nós queremos respeito à propriedade privada. Nós queremos o direito à defesa da própria vida. Nós queremos o respeito à vida desde a sua concepção. Nós não queremos a liberação das drogas em nosso país. Mas para isso, nós devemos trabalhar todo dia, dentro de casa, no trabalho, com os vizinhos e com os amigos. Nós sabemos então o que foi o período de 19 a 22. E estamos conhecendo agora como está difícil vencer nesse país o que nós temos a nos governar no momento. E o último assunto, que é de extrema importância. Levo pancada desde antes das eleições de 2018. Passei 4 anos perseguido também, enquanto presidente da República. E essa perseguição aumentou a sua força quando deixei a presidência da República. E deixo claro, na transição fizemos a mesma sem qualquer reclamação por parte da esquerda. Saí do Brasil e essa perseguição não terminou. É joia, é a questão de importunação de baleia, é dinheiro que teria mandado para fora do Brasil. É tanta coisa, que eles mesmos acabam trabalhando contra si. A última agora, ou a penúltima, Bolsonaro queria dar um golpe. Isso desde quando assumi em 2019, ouvia, e parte da imprensa sempre reverberava isso. O que é golpe? Golpe é tanque na rua, é arma, é conspiração. É trazer classes políticas para o seu lado, empresariais. É isso que é golpe. Nada disso foi feito no Brasil. E fora isso, por que continuo me acusando de um golpe? Agora, o golpe é porque tem uma minuta de um decreto de estado de defesa. Golpe usando a Constituição? Tenha santa paciência. Golpe usando a Constituição. Deixo claro que estado de sítio começa com o presidente da República convocando os conselhos da República e da defesa. Isso foi feito? Não! Apesar de não ser golpe, o estado de sítio não foi convocado ninguém dos conselhos da República e da defesa para se tramar ou para se botar no papel a proposta do decreto de estado de sítio. O segundo passo do decreto de estado de sítio, após o presidente ouvir os conselhos, ele manda uma proposta para o parlamento.
E essa proposta é analisada pelo parlamento. E é o parlamento quem decide se o presidente pode ou não editar um decreto de estado de sítio. O estado de defesa é semelhante. Ou seja, agora querem entubar a todos nós que um golpe usando o dispositivo da Constituição, cuja palavra final quem dá é o parlamento brasileiro, estava em gestação. Creio que está explicado essa questão. Teria muito a falar. Tem gente que sabe o que eu falaria, mas o que eu busco, Caiado, é a pacificação, é passar uma borracha no passado, é buscar maneira de nós vivermos em paz, é não continuarmos sobressaltados, é por parte do parlamento brasileiro, Nicolas, Gaia, Zuco, Feliciano, meus colegas aqui do lado, é uma anistia para aqueles pobres coitados que estão presos em Brasília. Nós não queremos mais que seus filhos sejam órfãos de pais vivos. A conciliação. Nós já anistiamos no passado quem fez barbaridade no Brasil. Agora, nós pedimos a todos 513 deputados, 81 senadores, um projeto de anistia para que seja feita justiça em nosso Brasil. E quem, porventura, depredou o patrimônio, que nós não concordamos com isso, que pague. Mas essas penas fogem ao mínimo da razoabilidade. Nós não podemos entender o que levou poucas pessoas a apenarem tão drasticamente esses pobres coitados que estavam lá no 8 de janeiro de 2023. A defesa que eu queria já fiz para vocês. Essa fotografia vai rodar o mundo. Vai rodar o mundo. Tenho certeza disso. E após esse pronunciamento, a gente pede a Deus que ilumine a todos, até aqueles poucos ou raros que nós não gostamos, para que volte a normalidade, que volte a pensar com o coração, com a razão, e nós possamos fazer com que o nosso Brasil prossiga na sua marcha. 2024 agora, temos eleições municipais, vamos caprichar no voto, em especial para vereadores, e também, eu quero dizer, para prefeitos também, e nos preparemos para 26, o futuro a Deus pertence. Nós sabemos o que deve ser feito no futuro para que o Brasil tenha um presidente que tenha Deus no coração, que ame a sua bandeira, que se emocione com o canto do seu hino nacional, que respeite a família brasileira e que ame de verdade o seu povo. Vocês são os responsáveis por mim e pelo Tarcísio estar aqui. Nós somos privilegiados. Se bem que, no momento, ele, porque eu não tenho mandato, porque nós podemos decidir o futuro de todos vocês. E também dizer que nós não podemos concordar que um poder tire do palco político quem quer que seja, a não ser por um motivo extremamente justo. Não podemos pensar em ganhar as eleições afastando os opositores do cenário político. Então, a todos vocês, meus irmãos, minhas irmãs,
Meus amigos, eu quero agradecer a vocês, agradecer a nossa polícia militar, que está fazendo o trabalho de segurança. Uma salva de palmas para a polícia militar! Nossos irmãos, que oferecem sua vida pela nossa vida, merecem todo o nosso respeito e toda a nossa consideração. Também a Polícia Civil, que está por aqui. Também a Guarda Metropolitana do Ricardo Nunes, que está se fazendo presente aqui também. Obrigado. E dizer a vocês, nós homens não vamos a lugar nenhum se você não tiver uma família estruturada, não tiver alguém do teu lado que reconheça os momentos difíceis e lute por você. As perseguições que falamos há pouco continuam, inclusive contra a nossa filha, que tem apenas 13 anos de idade. Então, todo homem deve ter ao teu lado alguém que some, assim como toda mulher deve ter ao teu lado alguém que some, para que esses momentos difíceis possam ser superados. E hoje não é por mim. Por coincidência, meu pai faleceu exatamente com a minha idade, 68 anos. Tenho hoje 68 anos. Já estou ultrapassando o tempo que meu pai viveu. E eu tenho em boa memória, com toda a sua truculência, com toda a sua maneira de educar seus filhos, mas ele está no meu coração. E o que eu quero, e mais peço a Deus, que continue no coração de vocês. O meu trabalho, a minha dedicação, nada mais é do que servir a minha pátria e servir a todos vocês. Muito obrigado, povo do Brasil! Muito obrigado, homens e mulheres desse Brasil fantástico e maravilhoso! Nós queremos e pedimos a Deus que nos dê forças para trabalhar, para persistir e para vencer. Não há vencedores ou vencidos. Todos nós seremos vencedores se a paz de Deus reinar sobre o coração de cada um de nós. Muito obrigado, Paulista! Muito obrigado, São Paulo! Muito obrigado, Brasil! E agora, minha gente, Brasil acima de tudo! Brasil acima de tudo! Brasil acima de tudo! Brasil acima de tudo! Até breve! Um beijo das mulheres e um abraço dos homens. E agora, minha gente, eu gostaria de pedir, Jair, como carinhosamente todo mundo te chama, vamos todos dar as mãos aqui agora. Jorginho, atenção, Silas, vem para cá. Vamos todos dar as mãos nesse momento para fazer uma oração. Ok, minha gente. Então queremos agradecer. Obrigado a cada um de vocês. Que Papai do Céu leve cada um de volta para os seus lares. Obrigado, obrigado pelo carinho. A todos vocês, um domingo especial. Obrigado, nação brasileira! Alô Brasil!
Brasil! Alô, Brasil! Alô, Brasil! Alô, Brasil!
We'll be right back.
Alô, Brasil! Alô, Brasil! Alô, Brasil! Brasil! Alô, Brasil! We'll be right back.
We'll be right back.